Beleza, é nóis. Então é o seguinte, tô aqui no estacionamento do evento, né? E vou mostrar umas carangas nervosas pra vocês aí, ó. Se liga. As carangas do japonês. Caramba, toma esse escapamento, mano. Chiqueteira, hein? Aqui, acho que o evento já acabou aqui no estacionamento. Dá um ligo nos carrinhos aí pra vocês. Ó, se liga no estilo do japonês. Esse estilo de carro velho. Caranga louca, mano. Esse aqui é chique, Camaro, nervoso. Aí, ó, ó o naipe das carangas aí, ó. Chiqueteira, né? Cheguei tarde no evento aqui no estacionamento, galera. Já tá acabando, os caras já foram tudo embora. Vou mostrar alguns aí pra vocês. Os carrinhos antigos aí do japonês. Chiquetola, né? Chique é aquela ali, ó, Mercedona. Vamos ver esse aqui. Esse aqui tá chique, hein? Esse aqui tá bonitão. Cara de mal do danado. Esse GTA aqui, velho, antigão. Top da galáxia, hein? Muito top. O motor dele. Tiozinho tá lá dentro, só ostentando. Skyline GTA dos antigos. Cê é louco. Chico.